Fala aí galera, vamos começar com mais um vídeo aqui no canal de loja de itens Fortnite. Hoje, dia 6 de dezembro de 2019. E o Ninja já tá mó animado. Então vamos, tá quase na contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Michel. Vamos ver o que vem. E veio de novo o traje silenciosa. Silencie seus oponentes. Parte do conjunto espreitadores silenciosos apresentado nessa temporada. E a mochila listra preta. A angularidade de alto contraste do mesmo conjunto de novo dessa temporada. Temos de novo o atacante silenciosas como sussurros, afiadas como navalhas. Parte do conjunto espreitadores silenciosos da mesma temporada. E continuou a Friorenta agasalha-se para a batalha. Parte do conjunto Corações Royale apresentado nessa temporada. E a mochila Pingulina, fria e fofinha, parte do conjunto Corações Royale, também dessa temporada, que saiu ontem, foi lançado ontem, essa skin e essa mochila. E voltou o Golpeadoras Melosos, que é tipo uma faca com caramelo. Eu acho que é caramelo ou mel. Deve ser mais provável um mel. Eu gostei. E também gostei do guarda da multa. Ele é uma arvorezinha bem brigona. Parte do conjunto florestal apresentado nessa temporada. E como eu falei, eu acho que é de mel. Por causa da mochila melosa. Proteja a rainha. Parte do conjunto florestal dessa mesma temporada. Temporada 2, capítulo... Não, capítulo 2, temporada 1. Temos a Vespa óssea. Cuidado com o ferrão. Parte do conjunto ferroada. Apresentado na temporada X, temporada passada. Pra quem não sabe qual é a temporada X, é a temporada 10. Ó, aqui a abelha. Perigo primal. Confie nos seus instintos. Parte do conjunto ferroada. Apresentado na temporada X, né? Passada 10. Uma faca. Eu acho que combina um pouquinho com o Ninja. Temos o contagiante. Estregue-se ao ritmo. Apresentado na temporada 10. Temporada X. Temporada passada. Temos de novo o preto desgastado. Esbanja estilos, parte do conjunto espreitadores silenciosos, apresentado no capítulo 2, temporada 1. Dessa temporada. Temos o estralinho. Comemoração em um estalar de dedos, apresentado na temporada 9.
Temos a patrulheira de assalto, traje comum, patrulheira de assalto. Apresentado na temporada 1, custa 800 devotos. O machado espectral é de que cor? Apresentado na temporada 3. E gente, esqueci de falar os preços. Esse custa 1.200 devotos. Porque se trata de um traje raro. Esse é 500 V-Bucks. Esse é, custa 1.200 V-Bucks. Porque é raro. O guarda da moita também é 1.200 V-Bucks. Porque é raro. E essa. E a picareta é 800 V-Bucks. Essa skin é 1.500, porque é épica. O contagiante é 500 V-Bucks. O preto regastado é 300 V-Bucks. O estralinho é por 200 V-Bucks. A patrulheira de assalto por 800 V-Bucks. O machado espectral por 800 V-Bucks. Então é essa a loja de itens de hoje, galera. E não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todos os vídeos novos. E não tem nada de novo na loja de V-Bucks, que é a loja. Então é assim que a gente vai terminando esse vídeo, galera. Então valeu, falou e fui.